Catamarã versus monocasco é uma das discussões mais acaloradas entre os velejadores. Como vocês sabem, eu prefiro o monocasco, mas pra mim é fácil, porque eu não tenho dinheiro pra comprar um catamarã. Então ser fiel ao monocasco assim é fácil. Mas pra ter a comenda da Ordem dos Monocascos da Cruz Adernada e ser um cavaleiro perpétuo de um casco só, é preciso primeiro ter a fé testada. Eu sinto como se o hashtag sal não fosse só meu, porque sem as pessoas que assistem, comentam, compartilham e até apoiam o canal, ele não seria nada. Então eu acho importante não ter só a minha opinião e ter a opinião de pessoas que realmente gostam de catamarã e vão daqui hoje seus argumentos por quê. É uma forma de equilibrar as coisas. Será que eu me converteria? Ou é mais fácil eu começar a comer peixe? Cara, eu não tenho como estar aqui contigo sem lembrar o dia que caiu um raio no meu barco e você tava aqui, foi quem me recebeu aqui, cara, e deu apoio e tal. Eu sou sempre grato a isso, cara. Foi um momento que... Faz parte da comunidade do mar. Carmen, pô, prazer ter você aqui, né? E foi muito legal ter te encontrado lá em Cananéia, né? Foi legal, né? Eu também adorei. E um pra lugar... mim também foi tão, assim, inusitado quanto pra vocês. A gente encontrou a Carmen em um restaurante em Cananéia. Ela trabalha levando alunos de escolas pra conhecer lugares importantes, históricos, né? E ela tava levando os alunos pra conhecer Ilha do Cardoso. E Maurício a gente já entrevistou no episódio 27. Ele veio velejando de Salvador para ajudar a trazer o veleiro vira-lata. E parou no pira aqui na vaga ao lado. E cara, você trocou de um monocasco para um catamarã. É. Eu tava falando até, inclusive, que tem muita essa... É uma das grandes, um grandes fla-flus, né, da vela catamarã monocasco, né? Me diz por que você trocou e qual a tua impressão sobre isso agora que você tá com o catamarã. É, a ideia é o seguinte, a gente gosta de um pouco de mais de espaço, né? E o multicasco proporciona isso, você não precisa aumentar tanto o comprimento do barco, né? Eu tinha um 3-4-5, né? Para conseguir esse espaço eu teria que ser um barco bem maior. E o multicasco proporciona isso, além da outra vantagem de poder chegar mais pertinho da praia. Não é fundamental, mas ajusta e também na questão da manutenção, né? É que... Você pode encostar, encalhar o barco, então facilita algumas coisas. Cara, eu tenho pra mim, por pura ignorância, porque eu nunca tive um catamarã, né? Por achar que o catamarã é mais caro de você fazer manutenção, por ter mais área, por exemplo, pintar o barco é maior. É verdade isso? Ou você não tem essa impressão? A impressão realmente que a gente tem é que o catamarã é mais caro e em parte isso tem razão. Por exemplo, se você fica na marina, ele é mais caro. Por quê? Porque ele ocupa duas vagas, né? E normalmente as marinas cobram um valor e meio, entendeu? Disso. No Nordeste, em que já há uma tradição maior de catamarãs, né? Então fica mais fácil. Já existem algumas marinas que as vagas são uma vaga para catamarã, para multicasco, que a gente diz, né? E aí, se tiverem dois monos, eles dividem a vaga, né? Então fica mais fácil, né? Mas de resto nem tanto, porque ele tem a questão de manutenção, é mais fácil. É, não é todo mono que consegue parar e encalhar e ficar em pezinho. Dá para fazer isso, mas não é o comum, ele ficar sobre a quilha, né? E no caso do catamarã é mais fácil, você encosta, você pode fazer limpeza de fundo. Então, na verdade, não existe uma coisa melhor do que a outra, né? Tanto o mono, o catamarã ou o trimarã, todos eles têm vantagens e desvantagens. Eu costumo dizer que não importa se tem um, dois ou três cascos, o importante é ter vela. Eu faço uma brincadeira com esse fla-flu entre catamarã e monocasco, mas é óbvio que isso não tem uma alternativa certa. É muito subjetivo e depende de gosto. E se você não tem uma viagem específica que você quer fazer e um recorde a quebrar ou alguma coisa assim, não tem um barco que é mais adequado ao outro sem considerar o seu gosto pessoal. E uma das provas disso é que você tem gente dando a volta ao mundo com monocascos e catamarãs sem problema. E quem é capaz de brigar sobre isso na internet, ainda mais com gente que nunca viu? Hoje você tem catamarãs no mercado usados e tal, assim, que tem um preço razoável ou realmente estão todos muito altos? Assim? Tem. O meu é um deles, né? Mas o que acontece? A gente, como você falou, a gente fica muito focado nos Laguns, aí, Fontana Paju. Mas já existem outros catamarãs, já existia em número menor, mas já tinha. Eu tinha um Hobcat, que é um catamarã, mas ele é monotípico, né? Mas já existiam barcos, no Paraná já tinha uma indústria de catamarãs,
No Paraná. É a Multimar. Eu sempre fui fanático pelos barcos da Multimar, né? São muito legais os catamarãs deles. E aqui no Brasil disparou também na questão do Maranhão. Esse barco que eu tenho é um modelo que foi comprado num grupo lá na Bahia, comprou o projeto, né, e fabricaram lá. Saíram 28 barcos iguaizinhos, né, que é o modelo do Clauter. Então tem o Jacaré, que saiu um número pequeno também, mas saiu, né, lá em Cabedelo. Tem uma série deles ali que são em preços melhores, especialmente os que são feitos. O meu modelo, por exemplo, é um modelo da década de 60, né? É um modelo da Austrália, um grupo de velejadores da Bahia comprou o projeto e fabricaram, ficaram 28 iguais, né? Mas já existia há algum tempo atrás, né, os barcos da Multimar, né, que eram feitos no Paraná, e era um dos sonhos que eu tinha, né, quando eu queria ter um multicasco, né? Porque o meu primeiro barco foi um Hobcat, que era um multicasco, né? E aí depois eu peguei monocasco porque a quantidade era maior. Hoje já está começando a equilibrar, como acontece no mundo, né? Então já você já tem mais opções, né? E aí a gente foge muito, começa a ter opções para fugir daqueles modelos que tem, que são mais novos. Mas isso é equivalente a gente ter os do furo aqui, normal. É questão de escolha, né? Sim. Mas é bom, eu acho que dá para você fazer e ter por um preço bom, né? A vantagem deles é aquele caso, você não precisa ter um barco tão grande, você não precisa ter uma família com dois, três filhos, você não precisa ter um 40 pés. Você pega um 32, ele é, a gente brinca que ele é maior para os lados, né? Então isso facilita bastante. Não faz muito sentido você pegar um catamarã com o mesmo comprimento em pés e comparar com um monocasco. Nem no preço, nem na área que você tem, são muito diferentes. Eu acho que talvez um catamarã 38 equivale a um monocasco, não sei, vou chutar aqui 45, quanto a preço e tamanho. Claro que depende de modelo para modelo e eu não tenho certeza do que eu tô falando. Mas dá para ter uma ideia geral. Então, de repente, quando você paga uma vaga de um 38 numa marina, na verdade você tá pagando por um espaço bem maior. Então, se há alguma diferença de preço, você tem que levar em consideração isso também. Pra quem não acompanhou no último episódio, a gente tá fazendo uma pesquisa demais que vai revolucionar a forma como a gente vai enxergar como as pessoas mantêm os seus veleiros no Brasil. Um raio-x de vários tipos de custo e formas de as pessoas manterem o barco, e isso vai ser incrível. Mas eu quero trabalhar esses dados com muita calma, por isso eu não vou mostrar aqui ainda hoje. Mas eu separei algumas coisas legais dessa amostragem que a gente já está agora, que é enorme, que é de 520 pessoas, o que dá um intervalo de confiança de 4%. Já é pesquisa de gente grande. E eu separei algumas coisas aqui rapidamente, né, e mais fáceis de comparar, sobre a diferença de monocascos e catamarãs. No outro episódio tinha uma luzinha que aparecia aqui do painel que confundiu todo mundo achando que era alguma coisa do gráfico, era só uma luzinha que ficava lá no fundo, então eu deixei assim. Bom, será que é verdade que um catamarã custa mais para manter do que um monocasco? Vamos descobrir agora com a super pesquisa da Data Plotsky, ou Vox Plotsky. Não decidi ainda o nome do meu instituto de pesquisa. Bom, eu achei com a pesquisa o número médio de manutenção por pé de um barco. Eu peguei a média de manutenção, por exemplo, de todos os catamarãs, dividido pelo número de pés de cada barco. O custo médio de manutenção por pé de um catamarã, incluindo aí reparos e melhorias, não inclui a docagem, tá? Foi de R$452 por pé. Então, se você multiplicar o tamanho do barco por 452, vai chegar no custo médio anual daquele catamarã. Já dos monocascos, é menor, sim. É 372. Agora vem a questão de interpretação. Se o custo realmente por pé de um catamarã é maior, a gente tem que levar em consideração que um catamarã com a mesma quantidade de pés, com o mesmo comprimento, é maior. Então, a gente não está falando da mesma coisa quando a gente compara o custo por pé de um catamarã e um monocasco. E a julgar pela proporção, eu acho que bate mais ou menos com aquilo que a gente comparou, de um 38 ser parecido com 45, alguma coisa assim. Isso eu deixo para vocês fazerem a comparação. Mas
olhando esses números, a minha opinião é que cai por terra a ideia de que um catamarã é mais caro para manter. Eu diria que esse mito foi quebrado e eu dei mais um passo em direção à conversão. E se você isolar as melhorias e deixar só os reparos, que é um novo superpoder dessa nova pesquisa, também é muito semelhante, segue mais ou menos a mesma linha. É, fica R$200 por pé para o catamarã e R$175 para o monocasco. A ordem dos monocascos da Cruz Adernada tem menos um argumento. Mas temos ainda uma trincheira. Temos ainda um último argumento que é matador, que é mais caro ter um catamarã em uma marina. Será? Ancorado agora aqui em dados empíricos, nós temos que a média no Brasil, e aí inclui diversas regiões, o preço que você vai encontrar aqui é só a média. Por exemplo, em São Paulo, no São Paulo, Rio, é mais caro que isso, o preço por pé. Isso aqui não é uma ideia de quanto você vai pagar na marina do lado da sua casa. Isso aqui é uma ideia em todo o Brasil. É, a média para um catamarã ficar num pier no Brasil é de R$31 por pé. E de um monocasco é mais barato, claro, né? R$29. Pouca diferença. E eu vou te falar que se a margem de erro é 4% da pesquisa, tá bem perto, né? Bom, a pesquisa deu um resultado muito diferente do que eu esperava, mas que bom! É, eu não fiz essa pesquisa para confirmar as coisas que eu já achava, eu fiz essa pesquisa para aprender. E se você não muda de opinião depois de um estudo sério, eu não sei para que fazer o estudo, então. O Maurício, antes de ter o catamarã dele, o Alforria Cat, tinha o Alforria, que era um Fast 345. Foi onde a gente entrevistou ele. E esse Fast 345 hoje está com outro amigo, o Thiago, lá em Ubatuba. Você já velejava antes? Você é nova na vela? Sou nova na vela, né? Mas, assim, conheci a vela uns 3 anos antes do Maurício. Uhum. E senti... Eu já tinha 53 anos. Mas eu senti que eu, a vida inteira, me preparei para chegar num barco, né? Porque meu estilo de vida sempre foi buscando menos... acampando com a molecada e viajando muito e tal. Porque então, assim, o meu trabalho é levar escolas. Sim, e... sim. É. Eu há 18 anos faço isso, né? Que encontrei com vocês lá. E, então, acho que eu me preparei para isso, né? Então, para mim, assim, o catamarã, inclusive, quando eu entrei, eu achei um luxo, achei muito grande, né? Porque eu estava habituada a espaços menores para viver, né? Sim. Eu tenho a impressão que quem acampa e gosta... tem todo sentido gostar de velejar. Sim, assim, com né? certeza. Tudo tem um lado bom e um lado ruim, né? Então, assim, você falou o que é melhor do catamarã e tem muitas coisas que, apesar de ter velejado com catamarã, eu nunca tive um, assim, e eu reconheço que são muito bacanas. Mas o que é ruim? O que você perde, que você sente falta no seu monocasco? Na verdade, eu não lembro nada de... o que acontece é o seguinte, para manobrar é mais difícil, né? Porque você tem que tomar, porque no meu ele só tem motor. Sim. Né? Os catamarãs, quando tem dois motores, são mais fáceis. Enfim. Mas você pega a manha dele. Mas se você for encostar, ele sente mais o vento, porque ele tem mais área. Entendeu? Então você chega com o mono, é fácil. Você pegou, virou, não tem problema. Nele você tem que vir, tem que calcular direitinho para ficar. Depois a gente pega a manha, sim, né? Como tudo na vida. E como você falou de mais área, né? Eu notei que eu tenho um amigo que eu ancorava direto no lado, assim, ele tinha um Praia 30, que é um catamarã que eu adorei. Sim. Eu fiquei uma semana e adorei velejar. É. Muito divertido de velejar, assim, né? Por exemplo, o Balanço aqui é um barco que, cara, não sei se é o melhor pra cruzeirar na costa, por assim, é muito regateiro, tem running e tal, né? Mas é divertido velejar, né? E eu velejei no Lagoon, eu vou confessar pra você, assim, não foi tão divertido velejar. Posso falar eu que tenho pouca experiência? Sim, sim, sim. Porque eu conhecia só o catamarã, né? Sim. E aí eu fiz uma perna com a Cris no Google Play, com o Edu Google e a Cris, no Gabui. E eu achei muito divertido adernar. Eu sim, acho que é isso, sim, né? Eu acho que o adernar que faz falta no catamarã, né? No Praia 30, tinha running, tinha tudo tal. Tinha gente, tem gente que vai odiar, entendeu? Assim, e tem gente que, por exemplo, eu sei, você tá com família, filho. Não sei se é o melhor ficar correndo para um lado para o outro, né? Mas eu adorei. Né? É. Mas no Lagoon, parece que você está num sofá. Ele está ali assim. É. Que é demais, é um conforto, assim, né?
mas para quem gosta do monocasco... Na verdade, são tocadas totalmente diferentes, tá? O mono. No mono, você sente, você faz parte do barco, você entra ali. Se você encostar, ele adernou. Eu senti isso no 345, né? Depois que você entra, sente ele, você está tocando, aí você vira um só. Entendeu? A impressão que tem é que isso aqui se funde com o casco e você sente ele todo. E vai sentindo ali. O catamarã é diferente. A gente costuma dizer que o mono sabe se defender. O multi, você tem que ficar dando uma olhadazinha nele. E a tocada é diferente. No mono, quando você está aqui assim, você viu alguma coisa, você empurrou o leme e gira. O catamarã não. Se você fizer isso, ele freia. Eu aprendi isso no Hobbycast 14. E isso, embora eu não seja um especialista em Hobbycast, eu pelejava com meus filhos e tudo. Só passeando na maior parte, nunca corri regata com ele, mas ele foi uma escola para mim. Quando eu peguei os maiores, eu usava a mesma onda. Cara, não pode apertar e dava certo. Então no catamarã, se tu for demais no leme, ele estola o leme. Ele freia. Ele porque, só freia, não gira. Ele gira, mas como ele fica naquele. O catamarã diminui a velocidade. Então a tocada tem que ser mais leve, você tem que ter um pouco mais de sensibilidade. A minha experiência de catamarãs é assim, teve três catamarãs que eu passei, um que eu passei uma semana, que foi para 30, e passei um fim de semana no Lagoon e depois no Fontana Pajot lá no Nipa. Eu senti assim, então assim, não tenho propriedade para falar, tenho minhas impressões muito superficiais, normal, né? Mas eu também noto assim que no monocasco, que eu acho legal, ele aderna, isso tem um lado bom e um lado ruim, né? Mas tu sente quando tá forçando o mastro, por exemplo. Porque tu sente um indicativo muito forte disso, que é o barco adernando, né? E isso alivia um pouco a força do mastro. No catamarã eu sinto que tu não sabe. É isso que eu tô dizendo, que o pessoal. Há uma frase que diz que o mono sabe se defender. Quando entra uma rajada, o mono dá aquela adernada. E aí escorre, você dá tempo de fazer. O multi, ele dá uma estilingada. Multi porque não é só o catamarã, o tri também. Eles vão dando uma estilingada. E em alguns casos, dependendo de quem for, você acaba se inebriando com essa velocidade. Ele vai embora. Sim, sim. Entendeu? Uma vantagem do Krauter é que ele, quando ele começa quando entra uma rajada, ele dá uma orçada. O projetista fez ele mais ou menos de modo que os cascos, e ele funciona quase como um mono, né? Então isso te dá uma segurança. Mas o que acontece? Normalmente você não sente essa questão de aumento de velocidade no mono. Ele é sutil. Ele vai embora, e aí tem que dar uma olhadinha. Mas é gostoso você ver isso. A tocada é diferente. Você não precisa ficar tanto olhando, adernou aqui, ali. São outras tocadas, totalmente diferentes, né? Mas, entendeu? Além de falar com o Maurício, que trocou de monocasco para catamarã recentemente, eu achei legal falar também com alguém que tem há muitos anos monocasco, como o Hans, que já foi convertido para cruz reta há muito tempo. A velejada do monocasco e do catamarã é realmente diferente, tá? O monocasco, ele vai andar adernadão, com véis lambendo ali na água, você tem às vezes uma sensação de velocidade muito grande, mesmo que o barco não esteja andando, esteja ali a 4, 5 nós, mas a sensação de velocidade é grande, né? E o catamarã, às vezes a gente está andando a 10, 12 nós, e se você não olhar no GPS, você não tem uma noção exata da velocidade, né? O conforto é muito maior, a sensação de velocidade às vezes é menor, então realmente é diferente. É difícil se comparar em termos de prazer. O prazer existe, mas são prazeres diferentes. Com o catamarã a gente consegue, por exemplo, fazer travessias em que você chega muito mais descansado ao final, você consegue aproveitar muito melhor o seu destino. Não é que a navegada seja ruim, e não é que a navegada do monocasco seja tão melhor. É legal realmente você andar adernadão, batendo na onda, se molhando durante uma hora, duas horas, mas durante dois dias, dez dias, fica diferente. Você já começa a dar um
valor especial àquele conforto que o catamarã pode te proporcionar. A questão do prazer de velejar é um pouco diferente. É que a gente acha que para velejar o barco tem que estar inclinado, a gente tem que fazer aquilo ali. Na verdade, não é. Você precisa sentir e com o multi você até precisa até tomar mais cuidado com vela, tá? Um mono mal trimado ele anda, né? Entendeu? Um multi mal trimado é complicado, né? Mas é questão de gosto, na verdade, né? Agora, Adriano, tem o seguinte também, né? Quem tem um barco só para velejar, ele quer o prazer de velejar. Sim. Agora, quem mora a bordo é diferente. Aí, quando você coloca o peso de tudo, eu acho que o catamarã com certeza ganha. Sim, é. Há discussões sobre isso. Eu acho que... Há controvérsia. Há controvérsia, né? Mas é muita percepção de cada um. É, isso, é. Eu ainda acho que cada um sabe o que quer. É com o carro, né? Do mesmo jeito que tem gente que gosta de carro esportivo, tem gente que gosta de off-road. E todos os dois estão certos. A mesma coisa, vocês estão usando, cada um está usando do melhor modo que sente o seu prazer. Seria muito chato se todos os barcos fossem iguais. Isso é uma mesmice do caramba, né? Mas eu acho que isso tem tudo, né? Tem a divisão também no carro de quem é sedã e quem é hatch, né? Pra mim, eu olho a pessoa e eu já falo, nossa, é sedã. Ou a pessoa é sedã ou é hatch. Então, acho. Como é que é a diferença de morar em um catamarã e morar em um monocasco? Porque essa eu sei que o catamarã tem vantagem. Assim. É, o que acontece é, basicamente, é mais espaço, entendeu? Com o mesmo número de pés. Você tem um barco de 34 pés mono, você tem um catamarã, você tem mais espaço, né? Isso é a vantagem maior. Inclusive, isso é um perigo, né? Porque normalmente o cara pensa assim, ah, então eu posso botar muito mais coisa. Só que os multis são mais sensíveis ao peso do que o mono, né? Então, às vezes, você pega e o barco acaba não andando nem rendendo e você não sabe por que é excesso de peso, porque ele sente isso. Mas a maior diferença é você ter um espaço até para receber pessoas, né? Entendeu? Você chega com os amigos, tudo. No 3, 4, 5, teve um dia que eu botei aqui nesse coisa aqui, 9, lá em Paraty, chegaram, eu parei com o barco, havia um monte de gente lá naquela confusão e enche muito, né? Então é o caso. No mono, no multi, né? Nesse agora, você bota 9 pessoas, nem nada, você bota tudo ali no mesmo cockpit, né? Agora a cabine também, né? Do Krauter, não sei se todos os catamarãs são assim, mas como ela tá entre as bananas, então você pega um vento, você abre aquela gaiuta ali, é uma delícia, né? Você não tá embaixo, como fica no mono. Né? No monocasco você fica... é tipo um submarino que subiu, assim, né? E o catamarã... Você sobe. Você tá mais e também alto. Acho que depende, né? Se você tá com catamarã aqui nessa região, você tá no Nordeste, né? Eu acho que... tem um catamarã nessa região aqui, você vai andar mais no motor, né? E aliás, outra dúvida pertinente para mim, qual é a diferença de morar aqui em Angra dos Reis e em Salvador? Eu já tinha morado em Natal, mas só que eu tinha um microtoner, né? E aí o microtoner, você imagina, naquele vento... Porque aqui é fácil, você roda bastante para qualquer lugar, porque tem pouco menos vento, fica mais fácil, né? Quando o vento vem, ou você tem pouco vento ou você tem vento demais. O Nordeste, a vantagem que tem é que o vento ele é cíclico e varia, ele é constante, e isso permite, inclusive na área da Bahia, por exemplo, você consegue subir e descer durante o ano a maior parte do tempo. É um exemplo que a gente veio com vira-lata aqui, o Horácio a gente veio no vira-lata e deu para administrar sem problema. Na Bahia inverte um pouco por causa da frente, chega à frente, né? Acontece o seguinte, eu tenho uma teoria que é o seguinte, as frentes chegam pelo sul, né? Chega lá na tua terra, lá, toda bombada lá, dando soco, chutando certinho, aí vai subindo, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Rio... chega no Espírito Santo, quando chega na Bahia, meu rei, entendeu? Aí pronto, ela já perdeu, porque isso é uma ladeira, ela vai subindo, aí chega lá, já tá bem light, então essa é a vantagem. Às vezes você pega um que é mais sarado, uma frente que é mais sarada, ela chega até lá em cima, né? Aí faz um estrago, mas normalmente ela faz naquela parte ali de Porto Seguro e tudo ali, de vez em quando a gente olha lá mais novo e fala, caraca, tudo bem, entendeu? Mas de uma forma geral, dá pra você fazer isso
bem legal velejar bastante, que é o bacana. Aqui você tem muito lugar, essa parte tem muito lugar, mas em função até por causa dessa região que tem muitos recifes, assim, muita pedra, assim, muita laje, né? Fica mais chatinho de você navegar, né? E o vento é menor, né? Então o cara acaba motorando, né? E só veleja quando ele vai de um ponto longo para outro, né? Lá não, lá você consegue ir, por exemplo, dentro da Baía de Todos Santos, você veleja direto, que ele tem o celular, escolhe, fica. Você já sai da marina, você saiu da marina já, e já tá velejando. E uma dúvida que eu tenho, mais por ignorância, por não ter tipo, esse tipo de experiência, é como o catamarã se comporta com ondas realmente grandes? E o quão fácil ou difícil ele é capotar? Eu tenho mais de 40 anos de vela, já naveguei em inúmeros barcos diferentes, de diferentes tamanhos aí, barcos de oceano de 19 a mais de 60 pés, já tive 3 monocascos, estou indo para o meu terceiro catamarã e já peguei mau tempo com todos os meus barcos, tá? Mau tempo realmente significativo. E digo que não me sinto mais seguro num monocasco do que num catamarã. Tem uma série de motivos para isso. Como eu já falei, a gente se sente menos cansado no catamarã, você está sempre mais disposto a tomar decisões claras. Você está, às vezes, até mais disposto a enfrentar mais mau tempo, porque aquilo, às vezes, não parece tão ruim assim como lhe parecia naquele outro barquinho que estava lá adernadão, balançando mais. E tem sempre aquela sensação muito boa de que os multicascos de hoje em dia, com as construções modernas ou os barcos feitos em sanduíche, eles não afundam. Os meus catamarãs, todos que eu tive, se você pegar uma mangueira e encher os dois cascos com água, o barco vai continuar flutuando. Então isso lhe dá uma segurança muito boa. O monocasco, conforme ele recebe mais vento, ele vai adernando. E essa adernada, que eu gosto, mas para alguns pode ser desconfortável, e claro, em excesso também é para mim, ela alivia a pressão das velas. Porque conforme o barco inclina, o vento escapa mais. E no catamarã a gente não tem esse efeito. É toda essa força vai ser segurada pelos estais e a estrutura do barco. Então eu achei legal falar com o Hans sobre como isso é na prática. Eu tenho pra mim, e às vezes que eu comandei um catamarã, de olhar sempre o anemômetro, pra ver a velocidade do vento e saber o quanto o mastro tá sofrendo naquelas condições. Mas será que um velejador mais experiente precisa sempre de um anemômetro ou ele consegue ter alguns indicativos mais intuitivos, assim? Porque, por exemplo, no monocasco, o meu anemômetro tá estragado, eu tô tentando consertar. Mas ele é legal, é bacana. Mas ele não faz muita diferença, não tem nada assim que eu vou deixar de fazer porque o meu anemômetro não está funcionando. Já no catamarã eu teria um pouco de medo. O monocasco realmente dá muito mais indicações de que ele está com excesso de vela. Ele aderna, ele molha o convés, o barco entra no vento. E no catamarã, com 5 nós ou com 25 nós de vento, a sensação não muda tanto assim, a velocidade muda bastante, mas o barco continua seguindo em pezinho, navegando os lemes, você não perde o controle sobre o barco. Então é realmente importante ter um anemômetro, principalmente para quem tem menos experiência. À medida que você vai ganhando experiência, vai conhecendo melhor o barco, você começa a distinguir os esforços nas escotas, até no estaiamento, dá para sentir a forma como o barco reage ao vento. Mas, na maioria das vezes, no catamarã principalmente, é importante ter um anemômetro. E isso faz com que a gente tenha uma diferença em termos de riso nas velas, né? Você, no monocasco, você pode andar com as velas no tamanho certo para a velocidade de vento mais fraca, ou seja, na hora que o vento diminui. E o vento mais forte, em excesso, ele vai ser liberado pelo top da vela. No catamarã é o contrário, a gente coloca o tamanho das velas para o topo do vento, ou seja, para a intensidade do vento na rajada. E como o barco já anda muito bem, quando o vento diminui um pouco, ele continua com a boa velocidade.
Tá? Então essa diferença é significativa, é importante em termos da segurança da condução dos catamarãs, principalmente em ventos com rajadas. Maurício é um velejador muito tradicional aqui do Bracuí, apesar de agora ele estar em Salvador. E ele tem um livro de culinária a bordo que eu acho que já esgotou. Mas tem várias dicas bacanas de pratos que são legais de fazer em um barco. Você sabe que eu gosto muito de fazer rango, né? Me amarro em fazer rango. E você fazer um rango num monocasco, entendeu? Especialmente em determinado... Ele é mais complicado, ele aderna pra caramba, né? Eu brinco que as coisas são... você tem uma hora que as coisas estão fugindo de você, né? Entendeu? Você bota o negócio aqui, ele foge. Depois, de repente, o cara camba e aí as coisas estão bem na sua direção. Tanto que eu brinco com o pessoal, ninguém pode deixar a faca solta ali, né? Porque senão uma hora vai encontrar morto lá. E no catamarã não tem esse problema. Eu, inclusive, né, eu fiz questão de escolher um catamarã que tivesse a cozinha nos cascos. O pessoal diz, mas aqui em cima fica legal. Mas eu gosto disso, porque se o mar estiver mesmo brabo, por exemplo, você pega um contravento, né, e o catamarã, como ele não aderna, ele caturra muito em mares mais curtos, né? Tanto o monocasco como o catamarã, eles balançam, tá? Na verdade, eles não balançam. O mar balança. E tudo que está no mar vai balançar de acordo com as ondas, tá? Isso é inevitável. A diferença é que o monocasco, além de balançar, ele vai adernar. E o catamarã, ele vai seguir sempre na vertical. Então, tem uma diferença significativa, sim. A NASA fez uma série de estudos de quanto a inclinação do espaço de trabalho influencia no cansaço dos seus astronautas. Então, é possível conseguir essa pesquisa aí pela internet. A partir de, se não me engano, 15 ou 20 graus, a queda de desempenho dos astronautas é significativa com o tempo. Tá? E à medida que a superfície de trabalho vai inclinando mais, essa queda torna-se ainda mais acentuada. Então, isso a gente percebe muito claramente nos catamarãs. É que você cansa muito menos, porque a superfície de trabalho está sempre na horizontal. Bom, agora que todo mundo já argumentou sobre os catamarãs, eu vou defender aqui a minha opinião sobre os monocascos. Não. Hoje é o dia dos catamarãs. Para ser imparcial, eu estava devendo esse dia, então eu não vou argumentar. E também é o dia de eu expressar o quanto eu admiro também esse tipo de veleiro, que é o preferido de muita gente. Bom, eu acho que esse momento que a gente está passando aí, né, está deixando bem claro que menos é mais, né, e que todo mundo tem aí a coragem de ir em busca desse, ou no multi, ou no mono, né, ou num trailer, ou sem nada, uma mochila nas costas, mas assim, acho que é isso, né, e valorizando aí coisas que a gente está tendo oportunidade agora, mesmo quem não fez opção de morar num veleiro, todo mundo está tendo aí essa oportunidade. Primeira coisa, há uma corrente que diz que você tem que ler sobre mono, sobre multi, tamanho, veleiro. Esqueça isso. Esqueça isso. Pegue um barco que você possa manter, entendeu? E sai velejando. Entendeu? E sai velejando, porque se você for esperar um barco ideal, ele talvez não chegue, entendeu? E aí você perdeu uma vida à procura de uma coisa. Então, sai velejando e não se incomode com o que vão falar. Se você está satisfeito com ele, fique com ele, independente do que os outros estão falando. E vai anotando as coisas que você gostaria. E aí vai subindo, vai subindo. Eu comecei com um Hobbycat 14, aí tive um Microtoner 19, aí consegui o 345. Estou nesse agora que... meus barcos são sempre definitivos de malha. Eu não queria trocar o 345, mas depois cheguei à conclusão que seria interessante aquilo ali. Agora, eu espero não mudar esse aqui, eu sempre faço isso. Mas o importante é você ir no barco e não se preocupar com isso. Seja feliz, porque se for depender das informações dos outros, você vai sempre achar uma coisa que podia ter melhor e não vai sair nunca. E o tempo vai passar, e o tempo não espera. Se você já enxerga um barco ideal para você e consegue comprar ele hoje, compre. Se você quer muito velejar e não consegue comprar ele hoje, não se desespere. Eu comecei com 16 pés e sonhava em ter um barco com cabine. E pouco tempo depois eu consegui comprar um 25, que foi incrível. A gente morou nele, apesar de ser apertado um pouquinho para isso, mas foi um ano maravilhoso.
E hoje a gente está num 34, que é um excelente lar pra gente. A gente gosta muito do balanço. E o futuro? Não sei. Talvez a gente tenha um barco melhor um dia? Tomara! Mas não é uma coisa que me aflige. Eu tento ser feliz sempre com o que eu tenho. Isso, eu acho que é um dos segredos pra felicidade. Não quer dizer que eu não busque coisas melhores. Não quer dizer que eu não tente economizar dinheiro pra ter liberdade de comprar outras coisas mais legais, mas a ansiedade de você não conseguir curtir o que você tem é algo que te limita. É muito clichê essa frase, mas se você seguir o seu sonho, se você seguir uma rota que você traçou, não há garantia nenhuma que vai acontecer, mas pode acontecer e vale a pena se mexer para que isso aconteça. Mas calma, porque quando você tem paciência, você encontra o barco que você quer numa condição muito melhor. Um jeito que as coisas se encaixam melhor dentro da sua vida e até na oferta que você acha às vezes. Hoje eu sou um monocasco, mas um velejador que veleja em um bordo só, mais cedo ou mais tarde vai encalhar ou bater numa pedra. É preciso saber dar um bordo quando precisa. Quem sabe um dia? Hoje eu ainda prefiro o monocasco, mas eu entendo perfeitamente quem prefere passar a vida sobre dois cascos ou mais. Se você gostou, inscreva-se, deixe um like, clique no sino para saber quando lançamos novos episódios. E se você gostou muito, muito mesmo, deixe um café para a gente lá no Apoia-se. Torne-se um apoiador, entre no nosso canal do WhatsApp e ajude o Hashtag Sal a acontecer aqui todo domingo às 10 da manhã. E se você sente falta de mais Hashtag Sal durante a semana, inscreva-se no Nômade Ali, que é o canal da Aline, que fez a playlist Flor de Sal aqui dentro do Hashtag Sal.